busca, afiado! De agora em diante, assuma que está sendo visado. Estou na estrada o dia inteiro e agora... Silêncio, imbecil! Ele mataria. O quê? Você sabe quem eu sou. Grimórios e tratados blasfemando sobre a chama sagrada e a chama real. Maravilhoso. Comprar amanhã, o que você pode comprar hoje? Fui feita para fazer amor. Para de se exibir assim, você tá me irritando. Uma panela cheia de peixes. Espada! Espada! Você daria um bom marujo até os enjoos começarem. Pô, pamonhão! Algum problema? Sabe como estripar um homem? Suspeitas de Jeff se provaram. Ciri havia aparecido em Skellig. Ela havia chegado de outro mundo junto a um mago mascarado. Ela e o mago lutaram contra a caçada, antes de fugirem por portais que os levaram a Velen. Lá, um rastro terminou e outro começou. Muito tempo depois, a caçada selvagem havia reaparecido na Ilha Rendar. Isso podia significar que Ciri havia retornado a Skellig novamente. Não mencionou a sua batalha heróica com o tal de Morkvar. Você me conhece. Não gosto de levar o trabalho para casa. Temo que você não goste de casa. Nem mesmo da ideia de uma. Uma vez pedi para que se mudasse para Vanderburg comigo. Lembra? Foi uma briga. É. Esses dias eram bons. Ei, Geralt! Volte!